A liberdade que temos hoje para adorar os orixás deve muito à mãe Aninha, que fundou o terreiro Ilê Axé Opô Afonjá em Salvador. Eugênia Ana dos Santos nasceu em 1869 de pais afro-brasileiros com raízes em Gana. Foi iniciada no candomblé duas vezes. A primeira vez por mãe Marcelina da Silva, em 1884, e a segunda no terreiro Engenho Velho, na Bahia. Mãe Aninha sempre respeitou suas divindades ancestrais dos povos Gurumsi, ao lado dos orixás. Mãe Aninha sempre lutou pela liberdade do culto do candomblé e religiões afro, até então proibida no Brasil. Mãe Aninha provocou a promulgação do Decreto Presidencial número 1212, no primeiro governo de Getúlio Vargas, pondo fim à proibição dos cultos afro-brasileiros em 1935. Ela fez isso com a ajuda de Oswaldo Aranha, um político influente que era ministro na época e possivelmente era filho de santo de Mãe Aninha. Ela também criou os Obás de Xangô em 1935, um grupo que cuidava do terreiro Ilê Axé Opô Afonjá e ajudou a promover a cultura afro-brasileira. Algumas das pessoas mais conhecidas desse grupo incluem Jorge Amado, Dorival Caymmi, Caribé,